E aí, gatinha? Que vem aqui em casa? Bora até aqui em casa pra gente ouvir um heavy metal? Tem uma certa vaidade, sim. Meu cabelo é meio rebelde, né? Aí eu taco os creme hit pra deixar ele bem pan, tá ligado? Meto uns pano maneiro, invocado. Aí já taco logo meu boné, ó, que é pra ficar sinistro, né? Porque o meu negócio é ir pro baile pra curtir uma gata. Falei bem? Demorou, é isso aí. Realmente que eu tenho pra contar pra você aqui é isso. Você é careca. Você sabe que eu não gosto de homem careca. Ai,
ladrão. Polícia fazendo rap? Rap não é música de protesto? Está passada. Minha barba está raspada. Meu cabelo aparado. Engraxei o meu calçado. Tô pronto pro serviço noturno. Essa música é para todos aqueles policiais que acham que são heróis. Se ficar boiando com ideia torta na pista, vai ficar pegado em o pela saco, entendeu? Prisão foi um sequestro. Eu não era da militância, eu não era nada, eles só queriam saber do meu marido. Mataram ele, sumiram com o corpo dele, enterraram ele como indigente. Eu fiquei 9 meses presa, 4 meses desses incomunicável. Não podia ver meus filhos, não podia ver família, não podia ver ninguém. Isso daí pra mim era a morte. Against